Bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan, nosso seguinte galera, trazendo aqui esse jogo Apex Legends. Vamos ver se é bom. Eu não sou bom nesse jogo aqui, pelo menos estou jogando no PS4, não sou bom. Mas vamos ver se consigo chegar a algum lugar. Starting server, os servers estão bem pesados, ele está batendo recordes aqui na Twitch TV. Você vê aqui no Browser Games, você vai ver que tem, caraca, galera. Tem 281 mil pessoas assistindo a galera jogando Apex Legends. Então, tá bombando, tá na hype, né? Acho que continua sempre alta mesmo na Twitch TV. É League of Legends e Fortnite. Pau a pau ali. É hype, daqui a pouco a hype desce. Cara, até mesmo Super Smash Bros. Bateu Fortnite nos primeiros dias. Mas bateu ali, né? Bateu daquele jeito lá. Oh, eu quero Gibraltar aqui, vamos Gibraltar. Então, Apex Legends, acho que vai bater realmente aqui por um tempinho o Fortnite. Mas eu acho que Fortnite breve vai voltar como sendo líder number one, cara. Sério, acho que é difícil bater Fortnite. Tá bom, vamos lá, vamos jogar aqui, vamos ver se eu vou me dar bem. Eu sou o Jump Master agora. Então, vocês sugerem o market? Ok, vou cair aqui. Bom, já vamos ali então, que ali já tem uma cápsula ali pra gente já pegar alguma coisa e já se proteger. Ok. Sai fora. Vamos pegar alguma coisa aqui em cima, tem? Movimentação é interessante. Um pouco esquisitinho, talvez. Porque são. Vamos pegar o capacete, vamos pegar um helmet também. Pega? Ah, já tô equipado já. Medkit. Munição. Uma belíssima queda aqui e aqui também, belíssima queda. Deixa eu achar aqui minha equipe. Minha equipe tá só ali fazendo a festa. Fizeram a festa lá de lá. O que é isso? Peguei também. Não sei o que é, mas tô pegando. Vamos entrar aqui. Vamos abrir esse aqui, vamos abrir. Show. Temos alguma coisa aqui? Temos a porta. Deixa eu ficar perto da minha equipe, como eu sou ruim, eu preciso de segurança. vamos lá, cadê a galera? L1, isso aqui é muito bom, escudo. Gostei. Como será que eu corro aqui? Tô atirando meu amigo, meu Deus. Não acertei ninguém. Toma. Cadê que eu troco de arma nessa aqui? Show. Hold replace. Minigun, wingun, não. Eu quero isso não, eu quero esse aqui de novo, cadê? Eu quero esse. Esse, show, garoto. Aí. Já, eu peguei.
Acertei o carinho, não imaginava que eu vinha daqui, mas agora eu vou sair fora. Deixa eu entrar aqui, pera. Entrei. Deixa eu vir pra cá, ficar com a galerinha aqui. Ah, atirei meu escudo, agora que eu entendi o escudo. Putz, como é que eu faço? Dá pra sobreviver? Meu time, vai meu time. Pô, como é que eles consigam? Porque... Ih, tá... Ah, esquadrão foi eliminado. Putz! Bom, boa jogadinha. Primeira vez que eu tô jogando com um esquadrão maneiro. É, até que gostei. Interessante o jogo. Bom, e você? Já jogou? Não jogou? Agora eu vou fazer outra jogadinha aqui. Mas no próximo vídeo. E vou tentar no PC. Beleza, vamos testar aí. Valeu, um abraço, galera. Se inscreve aqui no meu canal. Até o próximo vídeo. Valeu. Olha, primeiras experiências aqui no Apex The Legend. E achei... interessante o jogo. Lembra muito o Overwatch com algumas coisinhas, alguns detalhes, né? Um pouco diferente, mas é interessante. Vamos jogar mais pra gente poder tentar se acostumar. Opa, ganhei umas coisinhas aqui, isso é bom. Tentar fazer minha conta, pegar lá no PC também. Bom, vou fazer a próxima gameplay, vai ser o Apex no PC, beleza? Valeu, galera, um abraço, próximo vídeo, valeu, fui!